Gente, o vídeo de hoje, eu sou o Edivan dos Vídeos. Vou ensinar vocês como secar uma carne aqui, ó, qualquer tipo de carne, no tempo frio, que a gente já gosta de uma carninha seca, e aí não tem como secar que não tem sol, e você acaba perdendo a carne, para não encher daquela chamada mosca varejeira. Aí, ó, um secador aqui rápido e prático aqui, viu? Esse vídeo aqui de hoje para vocês aí. Se liga, vamos pro vídeo.